Olá! Django, a vida e a morte no exílio é o novo livro de Jurenir Machado da Silva, que está sendo lançado pela LPM Editores. A sessão de autógrafos acontece amanhã na Livraria Saraiva, lá no Mini Shopping, e o Jurenir está aqui para falar da obra, dessa pesquisa, deste momento aqui do livro, né, sendo lançado lá para o início. Como é que foi todo o processo? Olha, Nilton, muito trabalho. É exaustivo o trabalho, eu fiquei ao final esgotado fisicamente, porque foram 3 anos de trabalho de pesquisa e a reta final foi muito intensa. Eu trabalhei muito com fonte primária, que é o que mais conta em história, a pesquisa de documentos originais, cartas, por exemplo, trocadas entre Jango e seus amigos, entre os quais o general Serafim Vargas, cartas inéditas, mas também os relatórios das CPIs que aconteceram em torno da morte do Jango e as investigações no Uruguai e na Argentina, também relativas ao que teria acontecido, ao mistério da morte dele. Material inédito do SNI, todo o processo que existe do Ministério Público Federal que investiga a morte do Jango, uma montanha de dados, mais de 10 mil páginas de documentos a cruzar, a conferir, a verificar, a colher detalhes. Então, do início até a redação, o trabalho só foi crescendo, ao final eu estava simplesmente mergulhado em tudo isso. E fontes que estão em vários locais, né? Você esteve pesquisando em Porto Alegre, na Argentina, no Uruguai, enfim. Em vários lugares, foi preciso correr atrás de documentação em muitos lugares. Eu fui muito ajudado, claro, principalmente pelo Christopher Goulart, que é o neto do Jango, me deu acesso a muitos documentos, a boa parte dos documentos. Teve também toda uma parte de entrevistas, porque esse livro está muito ancorado nas denúncias feitas por um uruguaio chamado Mário Neira Barreiro, que se diz agente secreto, e que teria participado da operação para assassinar Jango. Ele estava preso em Charqueadas, aqui nas penitenciárias de alta segurança de Charqueadas, quando eu estava fazendo o livro. Então, eu fui vê-lo em Charqueadas, como a um companheiro dele, o Volney Correia, com quem ele escreveu um livro chamado Entrevista com o Réu Confesso, onde ele conta como tudo teria acontecido, livro que nunca foi publicado, mas que eu tive acesso e pude trabalhar muito em cima desse livro. Agora o Neira Barreiro já está em liberdade condicional, mas na época estava preso. Então tem todo um trabalho de ir às prisões, de ir em busca dos documentos, de procurar as pessoas que conheceram o Jango, de fazer entrevistas, de tentar amarrar todos os elementos, a bibliografia, os documentos, as entrevistas, os jornais, e montar esse quebra-cabeça de maneira a ter a minha visão de tudo que aconteceu e de quem foi o Jango. Pois é, até aqui na apresentação do livro, se fala em que a obra busca reconstruir o passado e desconstruir mitos, né? Para se tentar mapear e tentar construir, então, quem foi Jango Goulart, na sua visão, é claro. E a gente... você conseguiu responder essa pergunta? Para mim, Jango foi um homem muito inteligente, que tinha, de fato, um projeto de governo, cujas reformas, as famosas reformas de base, eram tão avançadas, tão progressistas, que levaram à sua queda. O Jango não era um fraco, não era um poltrão, não era um covarde, era um homem inteligente, de visão, e que percebeu em determinado momento que precisava acelerar as reformas e caiu por causa delas, especialmente por causa da reforma agrária. Quando ele resolveu bancar a reforma agrária, o destino dele foi selado, havia toda uma trama para derrubá-lo, patrocinada pelos Estados Unidos, isso é documentado, e quando ele acelerou as reformas, ele começou de fato a cair. Eu consegui reconstruir o itinerário desse homem e enxergo nele um herói. Acho que o Jango foi um herói porque ele podia ter jogado o Brasil numa guerra civil, numa tentativa sangrenta e desesperada de resistência. Ele não quis isso, ele resistiu aos conselhos nesse sentido e ele foi um presidente que tentou mudar o Brasil antes do tempo.
As reformas do Jango, se elas tivessem sido aplicadas, teriam feito com que o Brasil desse um salto 30 anos, 40 anos antes, coisas que estão acontecendo só agora, que estão sendo cobradas agora e que estão avançando lentamente agora. Ele queria ter feito tudo isso em 1963, 1964. Jurema, falando agora, então, que paralelo que você faz desse atual momento político do Brasil, as manifestações e aquilo que aconteceu lá no início dos anos 60? O Jango, eu diria assim, três vezes o Brasil teve experiências com governos de centro-esquerda. A primeira vez foi com Getúlio, de 1951 a 1954. A segunda vez foi com Jango, principalmente no seu período presidencial, de 63 a 64. E agora com o Lula e a Dilma. Nas três vezes aconteceu a mesma coisa. A mídia se encarnou, como se diz, nesses governantes e construiu, com a ajuda da classe média, a ideia de que nunca se tinha tido governos tão corruptos. Getúlio foi levado ao suicídio, acusado de nunca se ter tido um governo tão corrupto quanto o dele. Jango foi a mesma coisa e agora, nesse período também. No caso do Jango, a mídia fez um trabalho tão letal, tão profundo de desestabilização, que ele caiu. E a mídia apoiou o golpe. Uma das coisas que eu mostro no meu livro detalhadamente, documentadamente, é o quanto a mídia, todos os jornais, Folha de São Paulo, Estadão, Globo, Jornal do Brasil, como todos eles apoiaram o golpe, vibraram com o golpe. As manifestações de rua na época, principalmente no mês de março, elas lembram muito as manifestações de hoje, porque elas reuniam no mesmo espaço, ou se não no mesmo espaço, mas no mesmo período, extrema-esquerda e extrema-direita. A extrema-esquerda buscando com razão a aceleração das reformas e a direita apavorada com elas. Quem ganhou, claro, foi a direita. Bem, o lançamento acontece do livro Jango, A Vida e a Morte no Exílio, acontece amanhã, a partir das 7 horas da noite, lá na Livraria Saraiva, no Moinho Shopping. Juremi, muito obrigado pela tua participação aqui. Eu aqui agradeço, espero que as pessoas leiam esse livro, porque é uma tentativa muito profunda de esclarecer como aconteceu a morte do Jango. Obrigado. Medicina e arte são temas de uma exposição que está em cartaz lá no Museu de Arte do Rio Grande do Sul. Confira na reportagem de João Vicente Ribas. Há um certo tempo a gente tinha essa ideia de que a gente queria fazer uma exposição sobre arte e medicina, apesar de que já foram feitas uma série de exposições importantes sobre esse tema, mas na verdade nunca uma feita aqui no Rio Grande do Sul e também, obviamente, não pelo Marx. Essa relação entre arte e medicina é uma relação muito antiga e claro que as nossas primeiras referências se vão direto para os estudos de anatomia do Leonardo da Vinci, por exemplo, que deram uma enorme contribuição para a ciência e para a própria medicina, especificamente. Esta relação gerou a nova mostra em cartaz no Museu de Arte do Rio Grande do Sul, intitulada De Humani Corporis Fabrica. Aqui no Marques, a ideia que a gente teve era o seguinte, que nós traríamos esse tema para uma visão contemporânea, mesmo trabalhando com obras que vão de meados do século XIX até a produção contemporânea, algumas obras históricas, nós queríamos que o espectador tivesse a oportunidade de vir ao museu e ver essas obras dentro desse contexto, nessa relação, mas a partir de uma perspectiva nova, uma perspectiva mais contemporânea dessa discussão em torno de arte e medicina. Diferencial nessa exposição, como algumas outras do Marx que a gente fez, e que é um diálogo entre obras de arte e objetos de outra natureza. Então, por exemplo, nós temos muitos empréstimos de outras instituições, como o Museu da Medicina, de coleções particulares e da Santa Casa, por exemplo, do acervo da Santa Casa, do Instituto Médico Legal, fotografias. E há uma série de diálogos entre obras e essas peças que não são exatamente obras de arte.
Além do acervo do Margs, a mostra conta com artistas convidados, como a Nico Erkovits, que trabalhou dentro da Santa Casa durante 120 dias e produziu uma série de desenhos e gravuras. A gente tem dois artistas, por exemplo, nessa exposição, que realizaram transplantes e que a sua experiência pessoal foi traduzida em alguma parte da sua produção em objetos artísticos que estão nessa exposição. Isso, na verdade, é uma questão muito importante para nós, porque ela traz um pouco da realidade do artista, de uma natureza que dificilmente se fala, para dentro do museu e para o contexto de uma exposição, né? Porque a vida pessoal do artista, a não ser que ela seja tratada de uma maneira biográfica, porque o artista faz isso na sua produção, ela é sempre, vamos dizer assim, ela está sempre no background, sempre escondida atrás da obra. E nesse caso a gente tem algumas situações assim que coincidiram com a relevância dessa produção que está sendo mostrada. Em 2007, o artista Cláudio Maciel ficou 90 dias internado em um hospital para um transplante de fígado. Os registros geraram uma série de fotografias que integram esta exposição. A princípio, eu era mais um anotar o meu dia a dia, ter um dado sobre aquilo que estava se passando. E não tinha em vista nada mais do que um registro do cotidiano. Não pensava nada mais do que anotar o meu dia a dia, que é uma forma de guardar aquela experiência que foi bastante significativa. Esta exposição inclui uma iniciativa inédita aqui no Margs. A curadoria fez exames de laboratório de medicina por imagem em 3 obras de arte. Uma delas, essa escultura de Vasco Prado, passou por um tomógrafo. Aqui podemos ver os resultados que revelam a estrutura de arame da peça esculpida em gesso. Nós já tínhamos o conhecimento de que tinha praticamente uma repintura, uma pintura abstrata, e que por baixo dela tem toda uma outra estrutura. A gente acredita que ele tenha feito uma pintura sobre a outra, uma escultura do Stockinger e uma outra escultura do Vasco Prado. E levamos essas obras para fazer exames de imagem. Na verdade, eu sei que a gente já sabe que causou uma certa surpresa esse tipo de procedimento do museu, mas ele é uma rotina dentro dos grandes museus ao redor do mundo. E muitos desses museus têm esses equipamentos dentro dos seus próprios laboratórios de restauro e conservação. Então, isso que nós fizemos, que já vem um pouco atrasado, ou seja, o Margs já deveria ter investido mais nesse estudo aprofundado de obras do seu acervo através de exames por imagem, não é uma novidade, mas eu acho que é interessante que ele apareça nessa exposição. A Estação Cultura vai em um breve intervalo e no próximo bloco tem música ao vivo aqui no estúdio com Ricardo Sefner. Ele realiza a temporada sempre às quartas-feiras no Meme Santo de Casa. Nós já voltamos. Seja o último romântico do
os litorais desse oceano atlântico. Só falta reunir a zona norte, a zona sul, iluminar a vida, já que a morte cai do azul. Só falta eu te querer, te ganhar e te perder. Falta eu acordar, ser gente grande pra poder chorar. Me dá um beijo então, aperta minha mão. Tolice é viver a vida assim, sem aventura. Deixa ser pelo coração. Se é loucura, então melhor não ter razão. Só falta te querer, te ganhar e te perder. Falta eu acordar, ser gente grande pra poder chorar. Me dá um beijo então, aperta minha mão. Tolice é viver a vida assim, sem aventura. Deixa ser pelo coração. Se é loucura, então melhor. Passando o Chapéu é o nome do projeto que o músico Ricardo Sefner realiza todas as quartas-feiras de julho no Meme Santo de Casa, e o projeto dá largada ao financiamento coletivo do disco do artista, e ele está aqui para falar do show, acompanhado do pianista Giordano Barbieri. Tudo bem, Ricardo? Tudo bem. Tudo bem, Giordano? Beleza? Então, Passando o Chapéu, é isso? Passando o Chapéu. É uma temporada para lançamento do crowdfunding do meu EP. E é isso, todas as quartas a gente está lá no Meme. Para quem não sabe, qual é a diferença entre um EP e um CD? Na verdade, assim, tem um single, são três trabalhos. Tem single, que são uma, duas músicas, EP, de três, quatro, cinco músicas, e um álbum, que é um CD maior, comercial, né? A gente está gravando um CD de demonstração, é um EP. São quatro músicas. Mas elas têm toda a finalização de um disco comercial normal, assim. Bom, e esse crowdfunding já está no ar, né? No site já tá no ar. Show. Isso, isso. Como é que pode fazer para participar? Tem vários valores de contrapartida. Desde valores bem baixos, que a pessoa recebe uma contrapartida pequena, até um valor mais alto que a pessoa, né? Conforme a contribuição, a pessoa recebe uma contrapartida desse valor. Ricardo, e esse projeto, né? Você está pensando em com que conceito, né? Um álbum de divulgação do seu trabalho, é claro, né? Mas também você está cantando composições de pessoas que você curte, como é que é? Então, eu consegui juntar músicas que eu sempre gostei, e inclusive compositores gaúchos, e a gente está em fase de negociação de direitos autorais e essas coisas, assim. Como é que é essa tua pesquisa, assim, das coisas que te tocam? Eu cantei muito tempo no coral do Prelúdio, da URGS, de música popular. E lá eu tenho muitas lembranças legais daquele momento. Então, muitas das músicas são desse período, assim. Músicas que a gente cantava lá, músicas que eu me lembro desde as primeiras que a minha mãe ouvia em casa, até com músicas que eu conhecia pouco, mas que já me tocaram muito, assim. Coisas que falam da gente, da vida, do sei lá. Legal. Bom, é uma temporada ali no Meme Santo de Casa, né? Sempre às quartas-feiras,
às 8 da noite. É legal também mostrar um trabalho num espaço tão intimista quanto o meme, né? Tem uma proximidade com a plateia. Nesse bairro, que é um bairro muito musical, que é a Cidade Baixa. Exatamente. Eu, inclusive, tenho que agradecer muito ao meme, que aceitou a ideia, gostou e nos apoiou. E eles têm um ambiente muito legal, tem piano, que é um diferencial para quem faz piano e voz, é muito importante, sim. Então, esse lugar foi bem, bem escolhido e agradeço muito a eles. E essa parceria aqui? A parceria com o Jordano é nova, na verdade. Ele tocou com vários amigos já e foi bem indicado e a gente acabou juntando uma coisa na outra e acabou... Ele foi um grande parceiro, está sendo, né? É uma temporada com alguns convidados especiais também, né? Isso. Então, dia 3, Marisa Rotenberg. Dia 10, Viviane Barel, Alceu Barel e Felipe Antunes. Dia 17 de julho, a Débora Finocchiaro. E no dia 24, somos só nós dois, que a gente vai gravar uns vídeos, então somos só nós dois mesmo. Legal, então a gente pode ter uma ideia de toda a temporada de julho, né? Essas primeiras duas quartas-feiras, é claro, já aconteceram, então ficam as duas últimas quartas-feiras de julho para você acompanhar. A gente pode saber quem é que esteve e quem vai estar com o Ricardo lá no palco do meme. Bom, passando o chapéu, o show do Ricardo Sessler acontece sempre às quartas-feiras, 8 horas da noite, no meme Santo de Casa, lá na Lopo Gonçalves, 176. O Estação Cultura de hoje vai ficando por aqui. A gente encerra a edição com o Ricardo Sessler. E ele vai cantar agora Esconderijo, de Ana Canhas. Obrigado para vocês. Obrigado. Vamos lá. Procuro a solidão, como o ar procura o chão, como a chuva só desmancha, pensamento sem razão. Procuro esconderijo, encontro um novo abrigo, como a arte do seu jeito. E tudo faz sentido, calma, pra contar os dedos. Beijo, pra ficar aqui. Teto, para desabar. Você para construir. Procuro a solidão, como o ar procura o chão, como a chuva só desmancha, pensamento sem razão. Procuro esconderijo, encontro um novo abrigo, como a arte do seu jeito. E tudo faz sentido, calma, pra contar nos dedos. Beijo, pra ficar aqui. Teto, para desabar. Vocês, para construir.